Aqui no Crato Tênis Clube, na quarta edição do Prêmio Multimídia. E ao meu lado o Wellington, ele que está à frente do Centro de Beleza e Estética da Farmácia Gentil. Wellington, é uma satisfação tê-lo aqui no programa Multimídia, tudo bem? Tudo bem, a satisfação é toda minha em estar aqui no Multimídia. Quais as novidades que o Centro de Estética está trazendo aqui para a região? Bem, o Centro de Estética Gentil, a gente vai trazer o que há de mais inovador no ramo de beleza, estética, facial, corporal, onde eu já tenho um reconhecimento muito grande pela sociedade caririense em penteados e maquiagens e noivas. Poderíamos dizer assim que vai ser uma assistência completa, né? Com certeza. E o que mais vai ter ofertado lá no centro? Todo o trabalho, desde a manicure, pedicure, o que há de tendências de coloração, o que há de mais moderno em cabelo. E é claro, com qualidade, né, Wellington? Com certeza. E as expectativas para 2013? Ah, a expectativa é maravilhosa, é um ano que vem aí a todo vapor, é um ano de mudanças, né? E a gente está acreditando bastante nesse novo empreendimento, nessa nossa parceria no CAR, que eu quero agradecer aqui de antemão a Ana Cleide, a Rivaildo, que são pessoas maravilhosas em acreditar no meu know-how, no meu trabalho. E a gente, com certeza, vamos brilhar 2013. Com certeza. Wellington, pois obrigado. Boa noite e boa festa. Agradecido. Obrigado. O programa Multimídia diretamente do Crato Tênis Clube na quarta edição do Prêmio Multimídia. Que prazer estar aqui neste lugar lindo. Que parte de Europa é? Claro, é prazer aqui.